Nossa, essas crianças. Quando ele se apaixona, fica desse jeito assim mesmo. Tem. Tadinha. A Gabi está. Deve estar sofrendo, porque estão sempre juntos e agora estão meio que apaixonadinhos, né? E aí acontece isso. Tem que conversar com eles, porque às vezes eles não estão nem fazendo por mal, eles estão tipo agindo por impulso e querem ficar juntos e estão acabando esquecendo da Gabi, senão isso não pode acontecer. Isso aqui é a pracinha que ela disse que tá. Ela tá por aqui. Lá tá ela. Oi, Gabs. Tá meio tristinha? Entra aí, vamos lá, vamos lá. E aí, tá melhorzinha? Melhor não, né? Ah, não deve ficar assim. Eles não estão fazendo por mal, sabia? Eu sei que eles querem ficar sozinhos, mas poxa, eu sou amiga da Duda, amiga da Sara, né? Sim, eu sei, mas é que eles não querem, tipo assim, eles estão empolgados e tal. Ai, que tão todo mundo juntando. Vamos lá na piscina, vamos lá junto com eles lá. Não. Por que que não? Eu não vou pra lá. Por que que não? Porque a gente vai fazer algo. Dá pra, ó, eles estão todo casal, dá pra gente ir lá fazer alguma coisa. Pra gente buscar o Juninho, fazer algo. Entendi a tua. Não. Viu? Até veio um sorriso na cara já. Não, meu Deus. Para, não, eu sei se vocês são amigos, mas o sorrisinho já veio na cara fácil, bem fácil. É que eu fico com vergonha, vocês me olham com essa cara. Não, é. Até parece que a gente tem alguma coisa. Né? Tipo, é a única cara que eu tenho. Não. Certo? Você olha bem assim? Você olha bem assim? Não, como é que tu quer? Não. Tu já viu a tua cara quando fala do Juninho? Normal. Aham, normal, é. Quer ver? Fala alguma coisa aí pra ver se eu não falo normal. Vai. Teve o beijo do Juninho ou não teve beijo do Juninho? Não. Ele é cheiroso ou não é cheiroso? Meu amigo. Ah. Meu amigo é cheiroso. Ai, ai, meu Deus do céu. Gabi, tu não engana ninguém, tá? Tu não consegue enganar ninguém. Mas vocês estão vendo coisa onde não tem. O Juninho tá lá na Venglai, em Penha. Ele tá mexendo no negócio do carro de drift então, dele. Que eu, inclusive, também tinha que estar fazendo isso. Então, sabe o que a gente faz? A gente vai em outro lugar. Não, vamos ali. Eu não quero lá. Vamos, eu quero dar um mergulho na piscina. Eu não quero. Não, nós vamos lá, ó. Se eles não convidaram, é porque eles não querem a gente lá. Eles nem perceberam. Ah, para, Jorge. Eu tô te falando, eles nem perceberam. Tu acha que eles... Tu acha que a Dudinha não gosta de ti? Não viaja. Mas ela tá me trocando pelo Fábio, pelo Sara. Não tá te trocando. Cara, a gente tava tudo junto ontem. Tudo certo? A gente tentou ir na praia ontem, não deu certo por causa daquela ventania. Já, entendeu? Não deu? A gente não conseguiu? Não, o Vitinho ali. É o Vitinho. E agora? Meu Deus. E agora? Vamos convidar o Vitinho pra ir ali também? Vamos? Não, mentira, não sou tão... Convidar o Vitinho? Não. Tem que convidar o Vitinho, mano? Não, mano. Mas será que não? Meu Deus do céu. Não, tem que convidar o Vitinho. Mano. Não, não viaje convidar. Por que que não, mano? Porque a Duda tá com o Fábio, o Vitinho ainda gosta dela. Ai, meu Deus, é verdade. Não, é melhor não. Isso aí pode dar um B.O. Meu Deus, mano. Do céu. Melhor... Eu pensei que ele ainda tava lá em... Tipo assim, é melhor pra saúde e da amizade deles, né? Pra não ter problema. Exatamente. Tá. Vamos entrar aqui então? De boa pra ti? Não, mas não. Cara, vamos chegar ali. Eles ó. Vão ficar bravos comigo, Jorge, porque a gente tá não indo ali. Vão, não vão. Eu quero saber se o cara vai. Nossa, é bonito esse lugar aqui, né? Eu quero saber se o cara já reconhece a caminhonete, né? Vai que ele reconhece a caminhonete. Vou colocar se... minha cara aqui. Se ele reconhece vai abrir só porque abre... viu? Eu... Ah. Dei aquela buzinadinha, porque ele já reconhece a caminhonete, né, mano? Quantas vezes eu já trouxe o Yorra aqui? Vê se tu consegue ver eles. Não. Eu não vi eles também. Só tão... Alguém. Tu vi viu? A cabeça branca do Yorra. Ah, então. Tá, vamos estacionar a caminhonete aqui e vamos direto lá na piscina. Não, Jorge. Fechou. Vamos sim. Eu não quero ver tu assim, tristinha.
Não pode ficar assim triste, tá bom? Ninguém me ama. Não, não viaja. Todo mundo te ama. Todos os inscritos, tudo te amo. Todo mundo aqui, ó. Todo mundo. Sabe disso. Essa carinha de tristinha aí. Vamos lá, vamos ficar felizes. Bora. Deixa eu ver o sorriso. Bem melhor assim. Bora, vamos lá. Olha só, Jorge, eles estão tudo ali assim, se divertindo, casal, não quer. Vamos ali, ó, outro lado do muro ali, ó. Vem. Quer, Jorge, vamos ver. Mas por que que não, bom? Eles são só amigos. Ah, amigo não fica daquele jeito. Não, tipo, deixa eles. Tô brincando de boa. Exatamente, eu tô aqui. Vamos lá. O que eu fiz de errado pra eles? Pra eles não me chamar mais pra frente? Cara, é que de certo, eles não queriam que tu sofresse, entendeu? Eles não queriam que tu, tipo... Porque, tipo, o Juninho não tá... Entendeu? Eu acho. Mas ele tem a ver o Juninho. O Juninho não tem nada a ver com... Mas aí é uma pessoa mais pra estar junto contigo, entendeu? Vamos lá. Vamos. Meu coração tá assim. Tá como? Não precisa ficar assim. Tá partidinho. Não fica assim. Pedacinho. Não precisa ficar desse jeito. Vamos lá incomodar eles. Não posso incomodar? Pode, chega assim e dá um pulo no meio deles, assim, não, ó. Não, eu vou pular de na tênis água. E tudo, chega. Eu vou pular na água. Por que que não? Eu pulo, vamos pular. Vamos pular, chegar e pular no meio deles, assim, dar uma bomba no meio deles? Eu pulo. Duvido que tu pula. Eu pulo. Tocou, cara, só avisar. Não, vai não agora. Não, mais pra frente então. Tá bom. Nada, eu vou pegar e pular na água. Então, tá bom, fechou. Vai. Hello? Hello? O que foi? Não, porque o cara já ficou. Oh, cara. E aí? Olha a nossa mãozinha. Nossa, vocês estão murcho, cara. O que aconteceu com vocês? Ô, oh, escuta aqui. Não, Gabi. Ô, por que vocês não convidaram ela, tadinha? Ela tá triste. Quê? Quê? Ela tá muito triste. Por quê? Não, Gabi. Oi. Deixa o tênis ali na mesa. Que foi, Jorge, que tu falou? Não ouvi. Ó, oh. Nada? Tu vai pular? Ó, oh, deixa eu ver de como assim? Não, tô brincando. Não, sem abraço, sai, ô Jorge, não. Meu Deus do céu, meu Deus, volta. Eu vou ficar por aqui. Não, eu não. Ô, oh, escuta. O que que foi? Deixasse no carro, né? Não, eu não. Deu bola. Oh, ela ficou muito triste porque vocês não convidaram ela. Sério, mano. Mas é porque você estava em um casal. É, então, eu sei. Olha o que eu sei fazer, olha. Cuidado, pronto. Meu Deus, ela vai cair. Ah, não. Olha o que eu sei fazer. Tu não tá ligado o que que tem aqui, irmão. Tem massagem também. Meu Deus do céu, tu é maluco, cara. Meu Deus, cara. Quase caiu em cima dele, mano. Ai, o que, que foi? Cuidado, não faz isso, ó. Cuidado aí atrás. Sai. Ó, eu falei, ó, eu não queria, mas eu falei pra Duda. Não era pra ter falado. Ah, não, mas tá vendo só? Mano, a gente me convidou por causa de... Vim estar me casando aí, você ficou sozinha. Entendeu? Tipo, não foi por mal. Aquele rolê foi legal que tu veio aqui e não estava ali sentado? É que daí você fica com cara de bunda. É, essa tua cara de bunda. Bunda! Ó o Jorge! Nossa senhora. Lavado, cara. Seu telefone. É o problema da água? Ai, é o problema da água. Ô, escuta aqui. Ô, rapaziada, tô meio... Não faz. Calma na cara. Não precisa. Eu quero saber uma coisa. Frio,
tadinha, a Duda não, a Gabs, ela me mandou um áudio, tava bem tristona e tal. Ai, Gabs, tá tipo... deixa eu dar um abraço. Oh, o abraço dela é muito bom, abraço dela. Tá vendo só aí, ó? Abracinho, oh, só que ela chegou a falar pra mim, aí o que que tem de errado comigo? Ninguém vai. Falou. Olha, bem melhor assim, ó. Mano, credo. Meu Deus, você é como você... Pô, pra que ficar berrando? Explica. Nós estamos todos um do lado do outro, ninguém é surdo, né? Por que ficar berrando? Meu Deus do céu. Pronto, começou agora. Então, galera, bem melhor assim, desse jeito assim, ó. Bem melhor assim. Ah, eu vou sentar um pouquinho aqui, ó. Ó, cuidado que tem um nadador ali, ó. O que foi? Nada. O editor, quando ele entrou, ele dá o replay. O que que é? O replay do quê? Ô, Jorge, tu me deixou a gente empurrar na piscina. Eu não. Não deixei. E agora, com que roupa? Meu Deus, tu não tem roupa, né? Eu tenho. Meu Deus do céu. Eu vou entrar no teu carro molhado. Nossa, todo mundo vai entrar. Não, vocês vieram ou não vieram comigo? Vocês vão embora do jeito que vocês vieram. É, não, vocês vão de Uber. Vocês vão olhar o Uber. Demorou, Jorge. Fechou? Ei, ó, é o seguinte, eu vou tentar criar coragem pra dar um mergulho aí também. Eu vou, mas eles não. Porque eles não te convidaram. Isso mesmo. Tem um coisinha aqui, tá muito quentinho.